Tava passando a mão aqui na cobra. É. Tá vendo que ela tem uma espécie de um óleo, né? Então, na verdade, parece muito que ela é bem brilhosa. O pessoal fica meio assim de pegar, acha que ela é gosmenta. Mas, na verdade, não, esse não é, brilho não. É da camada das escamas, né? Então, eu quero te perguntar, existe alguma possibilidade de animais exóticos passarem doenças, por exemplo, pro ser humano ou não? Existe, qualquer animal pode passar doenças pro ser humano, sim. Mas uma curiosidade, por exemplo, um rato, se ele nascer em ambiente... sob cuidados humanos, por exemplo, os meus lá em casa, eles são tão limpos que eles não precisam nem tomar vacina para não ter risco de transmitir doença. Ao contrário de gato e cachorro, que mesmo sendo bem cuidados, ainda assim podem ter esse risco. Então isso é muito relativo. Qualquer animal, ele está sujeito a passar doenças. Entendi. Claro, a cobra come o quê? Cuidado. A cobra se alimenta de roedores, né? Na natureza ela também pode. Ah, não. É, ela pode se alimentar. Dá um ratinho pra ela comer? Jamais. Ah, você achou que ela comia o quê? Unicórnio? Não sei, Dani. Pois é. Muita gente me pergunta isso, fala, ah, mas não dá pra eu alimentar a cobra, por exemplo. E muita gente tenta, né? Dá embutido, salsicha, frango, e aí não sabe por que a cobra morreu em um mês. É. Isso tá totalmente errado, a gente não pode tentar humanizar os animais. A cobra, o organismo dela, é feito pra comer outros seres e principalmente roedores. Então é super importante ela estar consumindo os ossos junto, pelo junto, porque isso já faz parte da absorção nutricional dela. Aí você cria um ratinho pra dar pra ela, aí. Então, na verdade, eu tenho parceria e o animal ele já vem pra mim pré-abatido, congelado e pesado. Então eu vou, descongelo em banho-maria, deixo morno e ofereço. Tem vídeos no meu canal ensinando a fazer esse processo pra quem tem cobra. Não vou assistir esse vídeo no caso.